no carro do Sul entra no carro? Um passo, pai. Deixa lá em cima. Vamos, colega. Tabaco, vamos, tabaco, vamos. Ai. Tabaco. Entrou no meio de novo, entrou no meio de novo, subiu pro meio. Entrou no meio de novo. Ele tá bem na frente, viu? Ele tá bem na frente. Pegou subindo, pegou subindo, pegou pro meio. Sentido sede, sentido buia aí. O bicho é grande, saiu arrebentando minha zóia, que passou perto, que eu não consegui ver não. Tá indo pro bueiro, pro mata-burro, mata-burro. Tá subindo sentido mata-burro. E o bicho é grande, passou levando o eio de mim aqui. Mata-burro, lá pro lado do pé de manga, lá pro lado do sul. A cachoada vai na cola dele. Ele não é pequeno não, o bicho é grande.
O bicho é grande, hein? Eu acho que é só um só. É um porco grande. Voltou para bueiro? E Fabiano, voltou para baixo? Não, não. Aí ó, por terra vai, é difícil, desce de água abaixo para facilitar. Água fria, tem nome, sacou? Estão caindo, né, Gabriel? Vai, pode ir embora, Gabriel. Pode ir embora, já chama. Você não faz bosta, mesmo? Estamos limpando já, já tá vindo lá. Quiser levar para cá? Vai, tu leva o cavalo aí. Lega o selo, mata sozinho. Pega aqui, pega lá. Vai devagar, não dá para mais não. Vai. Transporte Guaíra. É o manejo bem feito no domingo, dia que é hoje, nem sei.